Bom, boa noite. Mais uma live das 18 horas aqui na nossa página do Facebook, na página do Adriano Diogo, na página do deputado Zaratini, que não sei se vai conseguir chegar, porque clonaram o WhatsApp do Zaratini hoje, Adriano Diogo. E há um monte de gente ligando para ele, mandando mensagem em nome dele pedindo dinheiro. Então tá um terror aí. Vamos ver se ele aparece aqui. E a gente com um convidado especialíssimo, que é o professor Pablo Gentili, que é doutor em educação pela Universidade de Buenos Aires e é professor da Universidade Estadual do Rio de Janeiro, e que vai conversar com a gente um pouco sobre a realidade da Argentina, a realidade do Brasil, a realidade de Buenos Aires, a realidade de São Paulo, as políticas de combate à pandemia, mas também as políticas educacionais, como isso vem sendo tratado nesses dois países que tiveram, São Paulo e Buenos Aires tiveram o primeiro caso praticamente no mesmo dia, né? Então, a gente deveria estar na mesma fase da doença. Infelizmente, São Paulo já temos oficialmente mais de 9 mil mortos, contando os casos suspeitos, são 15 mil mortos. Me parece que Buenos Aires... Eu não lembro os números agora, faz tempo que eu não olho, mas não chegou a 1.000 mortes ainda, né? Me parece. Mas, de toda forma, eu queria agradecer a todos que estão aqui nos acompanhando, pedir para curtirem, comentarem, compartilharem. E a gente já inicia aqui. Adriano, você já quer dar uma palhinha para a gente começar com o professor Pablo, para que a gente possa entrar no assunto e aquecer nossa live aqui e conversar com todos que nos acompanham. Adriano, bem-vindo com a palavra. Professor Pablo, que legal falar. Você está aí na sede da Flaxo? Está em Buenos Aires na sede não. Da... Está na Flaxo? Estou em Buenos Aires, mas não estou na Flaxo agora. Está na sua tô casa? Aqui no Ministério da Educação. Ah, está no Ministério. Ah, que beleza. Fica localizado onde o Ministério da Educação aí em Buenos Aires? O Ministério está no centro da cidade, no chamado Bairro Norte, que é uma área muito bonita da cidade, num palácio histórico que coloca em projeção o que era a educação na Argentina, final do século XIX. Início do século XX, que é quando esse ministério foi construído, não é? Ou seja, uma imponência. A sede do ministério não é aquele antigo departamento de água que fica perto? Não, fica muito perto daí, dois quilômetros daí. Mas esse palácio é também dessa mesma época. Em frente desse palácio de água tem uma escola normal. Isso. E aí do lado está o ministério. Era que bairro que você está? Os prédios são muito imponentes. Que bairro você está aí? Bairro Norte. Bairro Norte. Perto de Recoleta e... Sim. Que legal, ótimo. Bom, então, hoje vai ser uma tarde muito especial, né? Essa conexão São Paulo-Buenos Aires. Então, nós vamos falar da civilização e da barbárie. A civilização... Olha, hein? Falar que um país endividado como a Argentina estabeleceu padrões de civilização perante a pandemia, e que é um exemplo para o mundo, e o nosso país, com reservas de dólar, disso e daquilo, optou pelo modelo da barbárie. E isso aplicado ao modelo de educação. Muito obrigado, professor, e que bom falar com Buenos Aires. Mesmo estando impedidos de ir para Buenos Aires, estamos muito felizes de conversar com você em Buenos Aires. Muito bom, vamos lá. E quem não sabe o que é a Flaxo, ele vai explicar o que é a Flaxo, essa experiência fantástica argentina e, lógico, com rebatimento aqui no Brasil. Vamos lá. Professor Pablo, o senhor pode fazer uma exposição inicial aí de como o senhor tem enxergado o combate à pandemia aí na Argentina, quais foram as medidas... Enfim, para a gente contextualizar, depois aprofundar na área da educação? Sim, claro. Primeiro,
Donato e Adriana, muito obrigado pelo convite, uma honra estar aí acompanhando vocês. Eu participo muito ativamente das lutas pela democracia no Brasil, porque o Brasil é o país que eu escolhi para viver e para ter 5 filhos. Eu tenho 5 filhos brasileiros. Então, quem tem 5 filhos brasileiros deveria ter 5 vezes a cidadania brasileira, não é? Agora, um dos meus filhos continua lá, as outras 4 meninas estão comigo aqui na Argentina, mas, enfim, eu não estou falando com outro país, estou falando com meu país também. E acompanho o grande esforço que estão fazendo vocês aí, porque quem tem funções públicas, responsabilidades representativas hoje no Brasil, enfrenta uma ofensiva brutal, antidemocrática, fascistoide, regressiva em todos os sentidos, porque não é a direita brasileira, é uma direita modernizadora que pretende construir um modelo de país, simplesmente uma direita com um plano de destruição massivo, de afundar o que chegou a ser, há muito pouco tempo atrás, a 7ª potência mundial. Parece que tivesse acontecido um siglo, mas não passou sequer uma década, que o Brasil era um país cujos dirigentes circulavam pelo mundo mostrando o que parecia, por uma vez, de verdade, o verdadeiro milagre de poder construir um modelo de desenvolvimento com inclusão social num dos países mais injustos do planeta. Então, eu não posso nem dizer que eu sou solidário, porque eu seria solidariedade comigo mesmo, com minha família. Eu sou parte dessa luta, mas agora numa função pública fora do Brasil, na Argentina, um país que é com enormes dificuldades, você, Adriano, mencionava, ou seja, é um dos países mais endividados do mundo, não por acaso, foi decisão de uma política pública de endividamento, de extorsão, de roubo, de expropriação dos bens e da riqueza pública, feita não só pelo governo argentino do presidente Macri durante 4 anos, quanto também com a cumplicidade desse poder financeiro internacional, o que inclui o Fundo Monetário Internacional, que transformou a economia desse país numa montanha de escombros e de dívidas. Sim? Mas, enfim, assume o governo do presidente Alberto Fernandes no final de dezembro do ano passado. Começamos a organizar o governo em todos os ministérios e, a início de março, se desencadeia todo esse processo de expansão da pandemia, como aconteceu no mundo todo. Falava Donato que é verdade, São Paulo e Buenos Aires começaram a viver os efeitos dessa pandemia no mesmo momento, exatamente no mesmo momento. Que foi o que o governo argentino fez? Tomar uma clara decisão política de muita responsabilidade e que foi, naturalmente, muito resistida por alguns setores. Aqui, num contexto de absoluta excepcionalidade como essa, há uma única coisa que nós vamos preservar, e é a vida dos argentinos e das argentinas. Isso é a única coisa que importa. Mas aí apareceram as vozes críticas, não? Mas então a economia não importa. E aí, os ataques, vocês, os populistas, que esquecem que a economia é importante, justamente aqueles mesmos setores que tinham endividado o país e acabado com a economia argentina, agora ficavam preocupados com a economia quando nós tentávamos desenvolver uma muito rigorosa política de contenção dos efeitos da pandemia. Foi muito difícil, são meses de isolamento, de lockdown, como se diz no Brasil, naturalmente com todos os efeitos que isso teve na vida social, na vida das escolas, na vida cultural e também na vida econômica. Sim? De qualquer forma, o presidente Alberto Fernandes foi muito claro no início, quando ele disse
A economia se recupera, mas a vida não se recupera. E um governante tem que ter muito claro qual é a sua prioridade e que é o que defende. Governar sem prioridade é um exercício de ficção. Quem não tem prioridades, aliás, muitas vezes os governantes ocultam suas prioridades. O governo Bolsonaro quer ocultar o que está fazendo, destruindo o Estado brasileiro, patrimônio público, os bens acumulados com enorme esforço pelo povo brasileiro. Mas ele está fazendo isso. Agora, um governante honesto que tem que fazer é explicitar o que ele vai fazer e por que ele vai fazer. E com muita coragem, o presidente Alberto Fernandes foi à televisão toda semana explicar o que estavam fazendo, por que estava se fazendo, e a responder o que eram os questionamentos e as preocupações legítimas da nossa sociedade com relação à pandemia. E o resultado, modestamente, podemos dizer que foi bom. Ou seja, o Donato falava no início a quantidade de mortes que há em São Paulo por dia. Em Buenos Aires, desde o início da pandemia até hoje, tivemos 1.429 mortes, que para a Argentina é muito, durante mais de 4 meses. Dizem-se que Buenos Aires teve a metade das mortes do país. Sim? Portanto, é um lugar de grande concentração. Nós tivemos 3.059 mortes até hoje no país, e 72 mil pessoas recuperadas. Dados que, comparados com o Brasil, são naturalmente muito baixos. Alguns porque aqui temos uma população bem menor, mas também, obviamente, pelo efeito das políticas públicas de contenção da pandemia. Pablo, hoje a Argentina tem quantos? 40 e poucos milhões de habitantes, é isso? 44, sim. Exatamente o tamanho do estado de São Paulo. O estado de São Paulo já tem mais de 20 mil mortos oficiais, para a gente comparar com tamanhos equivalentes, né? Claro, e esse foi um exercício de pedagogia também o que nós fizemos, porque e foi muito importante para nós, como governo e como sociedade, porque nós tivemos apoio de muitos setores econômicos comprometidos com o desenvolvimento do país, que estavam sofrendo muito por efeito da pandemia. Ou seja, é mentira de que todos os empresários querem retomar as atividades econômicas. Nenhum empresário gosta de perder dinheiro, isso é verdade. Mas não necessariamente todos os empresários querem ganhar dinheiro à custa da vida. Há empresários com muita responsabilidade que apoiaram, entenderam, e o governo respondeu também apoiando. Pensem vocês que o governo argentino, que é um governo progressista, democrático, popular, assumiu a responsabilidade de cobrir os salários, a metade dos salários da folha salarial de milhões de trabalhadoras e trabalhadoras de todo o país, sim, com um sistema muito aberto, muito ágil, muito rápido, para você pedir, e o Estado argentino, o governo nacional, paga a metade da folha salarial, dá apoio ao setor empresarial, mas não coloca em risco a vida do trabalhador para garantir a rentabilidade, o lucro de qualquer empresário. E a mesma coisa nas escolas. Ou seja, nós sabemos da enorme dificuldade, estamos no Ministério da Educação fazendo um enorme esforço para contribuir a facilitar o direito à educação numa situação de excepcionalidade como a que vivemos. Mas nós temos muita clareza de que não vamos colocar em risco a vida da comunidade educacional, o que inclui os nossos alunos e alunas, as crianças, os jovens que estão no sistema educacional, os adultos também, mas também a vida dos professores e das professoras, dos funcionários, dos trabalhadores.
Sim, nós temos absoluta clareza, trabalhamos na educação, eu trabalho na educação há 40 anos, que tenho uma vinculação direta. Comecei como alfabetizador quando tinha 15 anos, e desde esse momento tenho vinculação e tenho absoluto carinho com a educação. Quando dizem, ah, mas vamos perder um ano, mas vamos perder isto, que coisa pior que perder a vida de um docente que poderíamos ter protegido. Ou seja, claro que é terrível o que está acontecendo com a nossa educação. Claro que estamos perdendo tempo de aprendizagem, mas o mundo está vivendo uma situação excepcional, não é uma decisão nossa pela qual as escolas foram fechadas. Portanto, o determinam o que se faz aqueles que pretendem cuidar a vida das pessoas ou determinam os que pretendem manter o seu lucro, ou não perder a sua freguesia, seus clientes. Sim? Nós também temos na Argentina um programa de apoio à educação privada, sim, particular, forte, mas nós não deixamos que seja a demanda dos donos das escolas particulares os que determinam o que vai ser a política pública da educação. Porque isso é uma irresponsabilidade. Não consideramos que temos que puni-los ou não temos que ajudá-los. Vamos ajudar, estamos ajudando também a folha salarial. Aliás, muitas escolas particulares na Argentina têm subsídio estatal, é o Estado que paga os salários docentes. E as que não têm salário estatal, o Estado paga também agora o salário dos professores e das professoras. Sim? Mas nós, não por isso, vamos deixar que sejam as universidades particulares ou as escolas particulares as que determinam o que acontece com a educação pública do país, porque a educação pública do país é uma responsabilidade pública do Estado Nacional. E o Estado Nacional tem como primeiro princípio proteger a vida das pessoas. E é um risco. Realmente, nós estamos trabalhando para voltar às aulas, claro que sim. Estamos definindo os protocolos, definindo os critérios de distanciamento dentro das escolas, reorganizando infraestrutura, dialogando muito com os estados e municípios, que são os que provêm a educação, mas estamos subordinando toda a decisão de volta ao que a experiência internacional mostra, e é que a única possibilidade de voltar, sem que seja um verdadeiro desastre, é quando a curva começa a cair e a pandemia se estabiliza. Fazer isso antes é uma irresponsabilidade, porque coloca em risco não a vida dos nossos alunos e alunas apenas, porque de fato a taxa de mortalidade das crianças é muito baixa. Mas não se trata disso, é que as crianças contagiam, são portadores do vírus, e podem matar alguém da família, levando o vírus para seus lares. Então, essa é a questão, e nesse sentido, há pressões, a imprensa nem sempre gosta, a imprensa fala em nome das famílias, você, Donato, falava uma coisa no início, não é tão claro assim que todo mundo quer voltar às aulas. As pesquisas aqui na Argentina mostram que mais de 70% das famílias não quer voltar, e as famílias demais, monoparentais, muito menos ainda. Ou seja, aquelas que supostamente mais interesse teriam em voltar às aulas, é que são as mães que têm só um filho ou dois e não têm um parceiro, e elas têm que conciliar o trabalho de cuidado e de trabalho, porque estão trabalhando em casa. Essas mulheres cuidam muito dos seus filhos e filhas e sabem do risco e demandam proteção, cuidado. Muitas vezes elas têm medo, mas todos nós temos muito medo também nessa circunstância. Então, mas quando você lê os jornais, o que aparece é que todo mundo quer voltar rapidamente à vida dita normal. E não é bem assim. Portanto, temos um enorme desafio. Ou o governo está, como esteve tantos anos no Brasil, com o governo de Lula e de Dilma, do lado do povo, fazendo as políticas que beneficiam o povo, ou o governo se transforma num inimigo do povo, porque acaba fazendo políticas que colocam em risco hoje a vida dos nossos trabalhadores e trabalhadoras e suas famílias.
Obrigado, Pablo. Ótima introdução aqui para contextualizar, mas eu queria que você falasse um pouco. Eu tive uma outra reunião com uma pessoa da Prefeitura de Buenos Aires, que é ligada ao Macri, enfim, uma prefeitura da direita. Mas lá, o que ele me informou é que todo dia à noite aparece o presidente Fernandes, aparece o governador da província de Buenos Aires, também é peronista, e o prefeito, os três juntos, dando uma mensagem única. Como foi o processo político de construir essa unificação, que tem contradições, mas, enfim, se conseguiu dar um comando único? Porque um dos grandes problemas aqui, isso até os pesquisadores dizem, bom, no início, os governadores e os prefeitos até caminharam, pelo menos aqui em São Paulo, tentando se alinhar com a ciência. E o Bolsonaro na linha da sabotagem às medidas de isolamento social, enfim, a tudo que a ciência recomenda. Hoje virou uma coisa só, praticamente todos capitularam a política do Bolsonaro. Mas essa dupla mensagem gerou muita confusão e isso faz parte da nossa tragédia, né? Essa falta de uma liderança que apontasse um rumo e que fosse uma voz única, né? Uma direção única, né? Não uma voz única. Vozes diferentes, mas com uma direção única. Você pode explicar um pouco esse processo na Argentina? Sim, isso, Donato, é muito interessante, porque, como você bem disse, na Argentina, a cidade de Buenos Aires, que seria como Distrito Federal no Brasil, está governado pelo partido do Macri, pelo setor, poderiam ser, é verdade, mais moderado, menos radical, menos de direita, mas, enfim, um partido extremamente conservador e responsável pela tragédia que viveu a Argentina durante os últimos 4 anos, aumento da pobreza, da miséria, da exclusão e o endividamento que já falamos. Todavia, ainda apesar disso, quando começou esse processo, o presidente foi muito claro, dizendo, olha, independentemente da filiação política de qualquer governador, qualquer prefeito, todos temos que estarmos alinhados num critério só. Não podemos lutar contra a pandemia, porque ainda que a cidade de Buenos Aires é uma cidade muito grande, as fronteiras com a província de Buenos Aires são muito porosas, são muito abertas. E assim acontece em todos os municípios, em todas as províncias, os estados da Argentina, onde esses processos de mobilidade interna são muito grandes. Portanto, é muito difícil que um prefeito possa fazer alguma coisa se o prefeito da cidade do lado não faz coisa parecida, ou faz o contrário. Muito menos ainda um governador pode fazer funcionar o seu estado se todos os prefeitos fazem o que bem entendem e ninguém segue um critério único. Portanto, o presidente convocou todo mundo, não apenas o prefeito de Buenos Aires e o governador de Buenos Aires, sino todos os governadores, todos os prefeitos, para trabalhar juntos. Porque se concentrou muito a atenção na cidade de Buenos Aires e na província? Porque entre a cidade de Buenos Aires e a província de Buenos Aires concentram a esmagadora maioria de casos. Sim? Estamos de casos sobre a base de 3.059 mortes em 5 meses, o que significa que você teve quase 80% dos casos das mortes, dessas 3.059, na cidade e na província de Buenos Aires. É como se fosse na cidade de São Paulo e no estado de São Paulo. E o prefeito de Buenos Aires atendeu esse pedido. Há diferenças, claro, sobre algumas pressões, mas o critério foi, temos que criar um conselho de epidemiólogos, cientistas, renomados, independentemente da sua orientação política, as melhores pessoas, e a primeira questão é perguntar a eles. Não é que
Isso é só um problema epidemiológico, mas é, em primeiro lugar, um problema epidemiológico. É, isso é o que eu, lamentavelmente, eu acho que o Brasil não entendeu, o Brasil, o governo Bolsonaro não entendeu. É que esse é um problema, que a primeira questão que nós temos que saber é como conter uma pandemia. Esse é um problema sanitário, global. Então, não é um problema de opinião. Claro que dentro dos epidemiólogos há opiniões diferentes, mas por isso o que os países sensatos fizeram é criar um conselho, onde você coloca as 2, 10, 5, 8 melhores referências do caso, do tema, e começam a pensar. E em função, depois dessas recomendações, é que você decide politicamente. Sim? Em que momento toma decisões políticas? E o presidente Alberto Fernandes fez isso, mas também fizeram isso os ministros. Aqui no Ministério da Educação, o ministro Nicolás Trotta, ele teve reuniões com absolutamente todos os setores. Ou seja, quando fecha a escola argentina, fecha a escola de todos os argentinos e as argentinas. É, portanto, não adianta só se reunir com alguns ou com os que gritam mais forte. Tem que se reunir com todo mundo. Isso inclui setores que têm acesso a escolas muito elitistas também. Mas, de novo, não é o poder de amplificação da sua voz ou sua demanda o que torna você mais importante. É o critério público, de bem comum. O grande problema que temos em países governados pela direita, como é o caso do Brasil, é que a ideia do bem comum se desfaz sobre a base de caprichos, de prepotências, de violências e de interesses econômicos também. É, para o interesse econômico, a vida humana, em geral, vale pouco. Assim foi sempre no Brasil. Que nós tenhamos milhares de mortos no Brasil pela pandemia não apaga o fato de que todos os anos temos milhares de mortos e de mortes no Brasil que poderiam ser poupadas. Porque são mortes, em geral, de jovens da periferia, pobres, trabalhadores, que são mortos pelo simples fato de serem negros, de serem jovens, de serem suspeitos de alguma coisa. Porque no Brasil morrem assassinados por ano mais de 30 mil jovens entre 18 e 24 anos, dos quais mais de 70% deles são negros. Sim. Portanto, a vida vale muito pouco e o poder elitista, oligárquico, que representa um governo como o de Bolsonaro, despreza a vida. E despreza, naturalmente, desprezando a vida, ele falou da pandemia como uma gripezinha, não foi assim que falou? Aliás, despreza a vida quando dedica seu voto no impeachment a um torturador, quando nesse inventário de declarações desastradas que fazia o presidente do Brasil antes de chegar à presidência, que lhe renderam muito inclusive reconhecimento por um setor lamentavelmente da sociedade. Portanto, alguém que sempre desprezou a vida, quando chega a pandemia, continua desprezando a vida. Nós falamos aqui na Argentina que a pandemia aprofunda tudo que nós temos de bom e aprofunda tudo que nós temos de ruim. Então, se nós temos sociedades desiguais, a pandemia vai tornar a desigualdade muito mais profunda. Se nós temos solidariedade na sociedade, a pandemia vai nos tornar aos solidários mais solidários. Mas no caso do Brasil, se você tem um governo reacionário, a pandemia torna esse governo muito mais reacionário. Isso que estamos vendo no Brasil e em outros países do mundo, infelizmente. Adriano, você quer fazer alguma questão para o Pablo? Eu quero. Antes disso, só ler aqui que a Clara antes está dizendo: salve, Pablito, sangue de educador. Um abraço para você e da Clara. Essa Clara antes é uma das mulheres mais extraordinárias que eu já conheci na minha vida. É uma árvore genealógica
de boas histórias e de compromisso, de responsabilidade pública, de inteligência, de dedicação. Tem poucas mulheres na política brasileira que tenham feito tantas coisas, e eu tenho certeza que a história vai reconhecer isso, porque a pessoa que esteve mais próxima do presidente Lula ao longo dos seus dois governos, registrando, tem uma capacidade de trabalho extraordinária, enfim. Eu gostaria muito, agora que estou aqui no Ministério da Educação da Argentina, ter a Clara, ou uma Clara, ou uma Clarinha do meu lado, porque ela torna a gestão muito mais eficiente, muito mais lúcida. Enfim, queria fazer essa homenagem, porque sempre na política tem grandes figuras que trabalham silenciosamente, que fazem com que a história aconteça. E essa, no Brasil, é a Clara Andes. Bela homenagem, merecida. Deixa eu, até me emocionei, viu, Pablo? Eu tenho um amigo que mora lá em Morón, o Rodrigo, ele é brasileiro, e ele tem um trabalho de bibliotecas populares naqueles conjuntos habitacionais que tem lá, que parece as Coabs. Esse menino, Rodrigo, ele é neto de um desaparecido político brasileiro. Ele mora lá e ele faz trabalho imprimindo livros e fazendo uma biblioteca circulante. Fantástico. E lá no conjunto de Morón, eu estive lá logo depois na posse do presidente Fernandes. Eu fui para a posse e fui andar pela periferia e conheci aquele conjunto onde praticamente tem três gerações de gente que está encarcerada pela justiça comum, né? Um nível muito grande de degradação, muita gente refugiada de outros países e tal. E ele estava me explicando como é que está a pandemia lá. E como é que estão os controles, as crianças sem aula e tal. E isso que eu queria te perguntar. O prefeito aí, o Larreta, embora ele despache junto com o governador lá em Olivos e tal, ele está tendo... Mas os comerciantes andaram fazendo... Esses comerciantes de shopping, esses comerciantes andaram fazendo algumas manifestações bem ruidosas, né? Aí alguns fins de semana, exigindo a abertura dos comércios e tal. E a impressão que tinha é que o prefeito, por mais civilizado, né, que seja a postura dele, pelo menos na frente do Kishlov e do presidente, ele tenta favorecer esses... Hoje, até eu estava olhando aqui no página 12, o presidente Fernandes inaugurou um hospital lá em Matanzas, né? Então, aqui no Brasil, além dos proprietários das escolas, os comerciantes, né, fazem, principalmente esses comerciantes dessas redes de franquia, né, dessas pessoas que, enfim, dessas empresas multinacionais que ganham muito dinheiro com a vida do povo. Como está essa pressão empresarial? Porque aqui você explicou que até as escolas particulares estão tendo subsídio, estão sendo assistidas. Como está essa pressão? O fato de vocês aí terem que desapropriar a Vicentim, né, a maior empresa de alimentos e tal. Como está essa contradição e essa extrema-direita da Burrich, essas pessoas muito ligadas a esse macrismo e tal? Como está... Hoje eu estava vendo até que estavam falando em avaliar os jogadores de futebol para ver se eles podiam entrar na negociação da dívida, revelar jovens jogadores como Messi, para ver como está essa tensão aí, como está essa tensão. Porque aqui é uma tensão impressionante e esses setores sempre estão avançando, avançando, né? Bom, aqui isso é interessante, Adriano, porque aqui há... Uma malha de contenção sobre a cidade de Buenos Aires, que é o governo federal e a província de Buenos Aires. Então, o prefeito não pode, o,
governador do Distrito Federal, no caso, não pode tomar as decisões de forma isolada e, como eu falava, ele tem encontrado um espaço de diálogo importante com o governo federal, mas continua sendo um governo de direita. E como eu falava, de novo, regra número um, o que é uma pandemia? Uma pandemia é um processo social e histórico no qual tudo o que é pior, piora, e tudo o que é bom, melhora. Então, esse, a parte do boa do Larreta, o governador de Buenos Aires, da cidade de Buenos Aires, o prefeito de Buenos Aires. Prefeito. Governador, porque não... É o equivalente a um governador, ainda que não seja governador. É como o Distrito Federal, no caso. Isso, não é prefeito, é um... Verdade, desculpa. Mas, enfim, o Larreta, que é o tal do chefe de governo de Buenos Aires, ele administra uma cidade que, durante todos esses anos de administração da direita, sim, acabou desconsiderando qualquer plano de urbanização das favelas que existem em Buenos Aires. O que não fez outra coisa que aumentar o número de favelas. E, de novo, a pandemia piora tudo que é ruim. Portanto, se numa favela não há água, na pandemia há menos água. Se não há escolas, há menos escola. Porque, ainda que as crianças da favela ou das bichas misérias, como chamam aqui, não assistam à escola, porque nenhuma criança tem escola hoje na Argentina, a realidade é que as crianças dos bairros, dos setores médios, e naturalmente de grande maioria das escolas particulares, têm os seus docentes conectados, mandando tarefas, atividades. A criança da favela, não. E não é só porque não tem conectividade, porque algumas vezes tem conectividade. Mas é porque não tem professor. Nós, uma semana antes do fechamento das escolas, nós fizemos uma visita a uma favela aqui da cidade de Buenos Aires, que não tinha creches. E uma favela imensa, exatamente 20 minutos do Ministério da Educação. Ainda que não seja Rio de Janeiro ou São Paulo, sim, Buenos Aires tem favelas. E o que nesses bairros está acontecendo hoje é que, se Buenos Aires tem uma taxa tão alta de mortos como tem em comparação a outros lugares, é também porque a grande maioria dos mortos pertencem aos bairros populares. Porque são os que têm menos proteção, menos cuidado, menos atenção. Não entra uma ambulância num bairro desses. Sim? A polícia acaba sendo, longe de uma instituição protetora, uma ameaça para a segurança pública dessa população. Sim. Não tem água, sim. Não tem condições de higiene básicas. Portanto, isso que acontece na cidade de Buenos Aires também, e de novo, é a evidência de que a pandemia aprofunda processos de destituição de direitos. Sim? Portanto, nós temos que estar muito atentos, porque não é só a direita a que destitui direitos. Nós assumimos o governo na Argentina e corremos também o risco de que, nesse contexto, se aprofunde a desigualdade. Esse é um país muito rico, mas profundamente injusto. Portanto, o governo tem que ter a visão clara de que tem que desenvolver todos os mecanismos que estejam no seu alcance para reduzir a desigualdade. E isso que está fazendo o governo do presidente Alberto Fernandes. E é o que a direita não faz. E os resultados estão à vista. Sim, mais morte, mais abandono e muita mais dificuldade quando você deteriora os equipamentos públicos. Isso que a pandemia colocou com muita clareza. Os principais problemas das nossas sociedades só podem ser resolvidos pelo espaço público, pela gestão estatal.
Isso, falar disso há 5 meses atrás, eu era considerado um dinossauro. O Jurassic Park das ideias, o Estado é o único que soluciona? Claro que sim. Quem pode cuidar da segurança das pessoas? O Estado. Quem pode garantir a saúde pública? Vejam só a pandemia. O Estado. Quem pode cuidar da educação? O Estado. O Estado como representante dos interesses coletivos e como um espaço de disputa entre os interesses coletivos. E o que nós temos que fazer à esquerda é tentar ganhar o Estado para governar e impor os interesses dos setores populares. Mas sem o Estado, sim, o que há é a barbárie. É o Brasil. Hoje, um país onde o Estado só serve para impor o interesse privado, corporativo ou ideológico de um conjunto de pessoas que parecem ser absolutamente indiferentes ao sofrimento das grandes maiorias no país e que, além do mais, são golpistas, corruptos e absolutamente irresponsáveis. Então, esse é o enorme desafio que coloca a pandemia e que coloca a direita perante seu espelho. Nós temos uma batalha cultural imensa que travar hoje para mostrar isso à nossa sociedade. A direita e a esquerda também hoje se enfrentam no seu espelho. Sim? E o espelho, a imagem que está mostrando esse espelho da direita é a imagem do abandono, do desleixo, do desinteresse, da falta de responsabilidade pública. Nós temos que fazer isso para que a imagem seja refletida por esse espelho da pandemia nossa, de um governo progressista e popular, seja ou da responsabilidade, ou da transparência, ou do compromisso, ou da eficácia pública, fazer com que as instituições funcionem, e o do cuidado. Sim. Essa é uma questão que Lula falava muito e que agora eu estou entendendo muito melhor que quando tantas vezes que eu ouvi estando no Brasil, quando ele falava desse Estado que cuida, sim, que protege. Parecia meio coisa do Lula, simplificar algumas coisas, parecia muito, muito complexo, e nós tentávamos inventar alguma coisa mais criativa sobre a teoria do Estado. E o Estado cuida. Ou não cuida. E quando não cuida, numa pandemia, o que tem do outro lado da falta de cuidado é a morte. É a pobreza. É a miséria. É a desigualdade. O que nós estamos tentando fazer aqui com muita dificuldade, nem sempre conseguindo, mas com muito esforço, é tentar cuidar. E não cair na tentação de pensar que isto é uma coisa que nós podemos jogar debaixo do tapete e esquecer rapidamente, porque os efeitos dessa pandemia vão durar muito mais tempo que o isolamento. Pablo, deixa eu fazer uma pergunta. O ministro da Educação é sindicalista, não é? Ele era do Página 12, ele foi visitar o Lula lá em Curitiba, não foi? Foi. Ele não era sindicalista, ele era o reitor de uma experiência educacional muito interessante, foi o Lula que aliás, com a Clara Anche organizamos essa viagem, o Dulce, naquele momento, porque o Lula veio a inaugurar essa universidade, o Lula gosta muito dessa experiência, é a UMET, a Universidade Metropolitana de Educação e do Trabalho, que é uma universidade que foi criada na Argentina por um sindicato, o Sindicato dos Porteiros, dos Prédios. Sim? É um sindicato muito grande, muito importante na Argentina. É o seu dirigente é Vítor Santamaría. E o sindicato criou uma universidade para os trabalhadores, para os filhos das famílias trabalhadoras, não só do Sindicato dos Porteiros, todos os sindicatos. E quando a universidade foi inaugurada, Lula veio à inauguração e inaugurou a universidade junto com a presidenta Cristina Kirchner. E foi uma experiência muito boa. E Nicolás Trotta, que é o atual ministro, é reitor dessa universidade. Mas, além disso, como você mencionou, o sindicato
dos porteiros, além de uma universidade e de escolas, tem uma das rádios mais ouvidas do Brasil, tem um dos jornais mais lidos do Brasil, desculpa, da Argentina, um dos jornais mais lidos da Argentina, o Página 12, tem vários centros culturais, revistas, uma produtora de cinema, enfim, é um grande espaço, porque é uma coisa muito interessante e que também nós compartilhamos muito com a presidenta Dilma, o presidente Lula, muito tempo, a presidenta Dilma veio muitas vezes para essa universidade, que os sindicatos têm que dar a batalha cultural, porque tudo que estamos falando agora da pandemia, em boa medida, também é relato. Como se conta a história? Como conseguimos explicar o que está acontecendo e sermos compreendidos pela sociedade? Então, o sindicato, esse imenso dirigente que é Vítor Santamaría, o que compreendeu é que, além desse importantíssimo trabalho de defender os direitos dos trabalhadores, o que temos que sair é a travar a batalha cultural, no território da batalha cultural, que é a mídia. Então, para isso, precisamos de jornais, precisamos de canais de televisão, não para fazer propaganda do governo, para ajudar a pensar, para refletir, para debater, para que tenha pluralidade. Não há nada menos plural que a mídia oficial brasileira. 3, 4 famílias que dividem a propriedade da mídia, esse imenso sistema de corporações que domina a mídia brasileira, e basicamente uma família no Brasil consegue ser a controladora de mais da metade do que todos os brasileiros ouvem, leem e veem na mídia. Portanto, isso é um símbolo de falta de democracia. Sim? A democracia tem a ver com a pluralidade, com a diferença. E para isso precisamos que as organizações populares entram nessa disputa. E aí entrou, e também na disputa das universidades, porque nós defendemos a universidade pública, claramente, também nosso ministro, tendo sido reitor da UMET, ele defende a universidade pública, mas também sabe que não há um único modelo de universidade pública, que também muitas universidades públicas são muito elitistas. Então, que tem que ter universidades dos trabalhadores para que mostrem um outro modelo de organização da vida universitária. E o Nico, que é o nosso ministro de Educação, foi reitor até dezembro, e da reitoria da UMET, a Universidade Sindical, veio para o Ministério e está fazendo, aliás, um excelente trabalho. Legal, Pablo. Deixa eu aproveitar, como tem aqui as pessoas que estão acompanhando a live, tem curiosidades várias ligadas ao tema, eu queria que você pudesse nos explicar algumas. O Geraldo Figueiredo, que é lá de Pirituba, pergunta, queria saber se na Argentina tem o SUS e como funciona. Então, como é que é o sistema de saúde aí, até que ponto ele é universal e público. Tem uma pergunta também curiosa, mas hoje está na pauta aí, da Joélia. Joélia, que ela é a vice-presidente do Sindicato da Educação Infantil. Mas ela quer saber dos gafanhotos. Como é que a Argentina tem controlado os gafanhotos? E eu queria aproveitar e fazer uma pergunta para você também. Na Argentina, a disputa entre o peronismo e o macrismo guarda alguma semelhança com a disputa, sei lá, PT e PSDB. E como é a situação da extrema-direita na Argentina? Ela tem se manifestado, ela tem se organizado, ela pôs a cabeça para fora? Como é que é esse fenômeno que é mundial e como é que ele se expressa na Argentina? Bom, primeiro, Geraldo, nós não temos um sistema como o SUS, que, por certo, aliás, é um sistema absolutamente extraordinário, por isso sempre pretendem destruí-lo. É um sistema de universalização do acesso à saúde, que, se funcionar como deveria funcionar e como começou a funcionar
no momento dos governos de Lula e da Dilma, ele hoje poderia ter ajudado a enfrentar a pandemia em muito melhores condições. Nós não temos o SUS, mas temos um sistema diferente, com uma base nos hospitais públicos e também com uma coisa que é muito interessante da Argentina, e é que todos os sindicatos, ou praticamente todos os sindicatos, com certeza os mais importantes, desenvolvem ações, eles estão encarregados de organizar assistência social e de saúde dos trabalhadores. Parte da contribuição para o sistema de saúde do teu salário vai a um sistema de saúde que é administrado pelas organizações sindicais, que na sua grande maioria é muito bom. Então, o sindicalismo argentino é muito particular. Vocês ouviram? Enfim, o ministro da Educação atual era reitor de uma universidade sindical. Onde tem universidades sindicais? Bom, na Argentina tem. Os sindicatos têm hospitais. E têm excelentes hospitais. Não são hospitais de pobres. Ou seja, são hospitais de trabalhadores, mas com recursos muito... Os principais equipamentos técnicos chegam muitas vezes primeiro aos hospitais sindicais que nos hospitais da rede privada. E também, como todo país da América Latina, tem uma rede privada de atenção. Agora, o que aconteceu na pandemia? Como falávamos antes, o mesmo que acontece no Brasil. Quem atende as pessoas doentes são os hospitais públicos. E se os hospitais públicos estão sucateados, abandonados, sem equipamento, as pessoas morrem. E é assim. Nós vivemos 4 anos de um governo que acabou com a saúde pública no país. Portanto, os hospitais públicos da Argentina enfrentaram essa pandemia com enorme dificuldade. O que o governo tentou fazer é muito, porque pensem que nós assumimos em dezembro e a pandemia começou em março. E de fato, assumimos na segunda... ou seja, os ministérios começaram a funcionar em meados de dezembro. Veio Natal, início do ano, janeiro, fevereiro, início do março, fechou tudo. Então, nós tivemos 2 meses de governo. Só se podia se chamar de normalidade assumir um governo num país falido. Já com uma dívida cujos vencimentos estavam caindo nos primeiros meses desse governo, que estamos renegociando agora a dívida. E deixa só fazer um parênteses, não tem nada a ver com o tema, mas para não esquecer. Atenção que a responsabilidade da dívida dos nossos países e dos nossos governos, em primeiro lugar, são os nossos governos que se endividam pela irresponsabilidade de dirigentes que fazem com que esses recursos beneficiem o capital financeiro. Mas também parte da dívida, 1/3 da dívida argentina, foi concedida à Argentina no maior resgate econômico da história do FMI, pelo FMI no momento em que a Argentina estava falida. Portanto, o FMI emprestou dinheiro à Argentina, sabendo que a Argentina não tinha nenhuma condição de devolver esse dinheiro, e o dinheiro que o FMI emprestou à Argentina foi utilizado pelo governo argentino para pagar aos credores. Sim? Que tinham endividado o país. Portanto, entraram, sim, 170 mil bilhões de dólares que não serviram para solucionar nenhum problema dos argentinos, e sim para pagar parte da dívida. Portanto, a responsabilidade do FMI também é muito grande. E tem que ser colocado assim, porque senão parece que os nossos governos... apenas eles cometeram essas responsabilidades. Mas esse sucateamento, esse endividamento sucateou os recursos públicos e a saúde pública junto com ela, como a educação pública, que teve o nível mais baixo de investimento nos últimos anos. Mas, enfim, o grande desafio é recuperar esse sistema público de saúde, que inclui o atendimento nas chamadas obras sociais, que são geridas, administradas pelos sindicatos na Argentina. Joel e os gafanhotos, agora devem estar fazendo, aqui são quase as 7 da tarde, não sei se vocês conseguirão ver aí pela janela, já é de noite na Argentina,
para Buenos Aires e estão fazendo 2 graus. Não tem gafanhoto que sobreviva a essa temperatura. O gafanhoto se congela na Argentina. Então, não temos esse problema. Temos outro tipo de gafanhoto que são tão perigosos quanto aquele. Nuvens de perigosas também que aparecem, mas por sorte não temos esse problema. Aqui, nas províncias, naturalmente, de fronteira e mais tropicais, sim, como também temos dengue, e como também temos, enfim, problemas que a Argentina, durante muito tempo, conseguiu evitar e com um governo que abandonou a saúde pública, acabou tendo. Agora, a pergunta de Donato, a direita, ou seja, o macrismo, ou seja, o movimento que surge em torno do presidente Maurício Macri, ele teve o mérito de conseguir cristalizar uma alternativa política de direita não violenta, militar. Desde a ditadura militar até agora, nesses anos de democracia, desde 83 até hoje, a direita não tinha conseguido se articular politicamente em torno de um dirigente com uma proposta democrática. Sempre que a direita tentou se articular fora dos grandes partidos, o Partido Peronista e o Partido Radical, acabava indo para o golpe. Então, eram os movimentos militares, e sempre junto com os militares, numa espécie de bolsonarismo mal sucedido, que nunca funcionou na Argentina depois da ditadura. Ninguém na Argentina, nem setores importantíssimos da direita, quer voltar à ditadura militar, e o discurso militarista e pró-ditadura de Bolsonaro aqui não tem espaço. O que não quer dizer que a direita não tenha espaço. A inteligência do Macri foi articular essa direita por fora do discurso militar. Aliás, quando Macri entrou, porque é um reacionário no fundo, em questões mais polêmicas com relação aos direitos humanos, sempre se deu mal. E sempre acabou regredindo. Porque aqui não dá, você não pode falar bem dos militares que fizeram a ditadura, não pode falar que aqui o ministro da Cultura do Macri teve a infeliz ideia de questionar o número de desaparecidos que houve na Argentina, teve que se demitir. Ou seja, aqui, questionar não os desaparecidos, o número de desaparecidos. Um tema muito sensível para a sociedade argentina. Nesse contexto, a direita estava num dilema. O que faziam eles? Ou tentavam ressuscitar um militarismo que estava condenado, fadado ao fracasso, ou criavam uma alternativa modernizante. E conseguiram fazer isso. E ganharam uma eleição. Depois de muitos anos de transformação democrática na Argentina, o Macri se apresenta com um discurso empresarial. O problema desse país, esse foi a grande descoberta, o problema desse país é a má gestão. Gestão. Nós já escutamos isso em algum lugar. E como eles eram empresários, ainda que nenhum deles tivesse sido nunca um bom empresário, todos sempre, como o caso do Macri, Macri era filho de um rico. E, como sempre, os filhos dos ricos são ricos, ainda que sejam meio torpes, meio inúteis. Sim? Acabam sendo ricos, porque a riqueza é assim, não depende da inteligência. Sim? E Macri não foi nunca muito inteligente para os negócios, e por isso foi para a política. Sim? E na política, ele reinventou o discurso dos negócios, dizendo que o país era uma empresa e que tinha que ser administrado como uma empresa. E infelizmente, assim como se enganam com Bolsonaro, Macri pensaram que se ele era rico, ia tornar o país rico. O que não, as pessoas não perceberam é que muitas vezes os ricos são ricos porque os países são pobres, que era o caso do Macri. E assim foi que o Macri consegue rearticular. Só que agora essa direita está numa crise muito grande. Porque de um lado, na onda do mundo, tem um setor, o Adriano mencionava Bullrich, a Patrícia Bullrich, a ministra de Segurança, que representa uma espécie de feminismo bolsonarista, digo, entre aspas, né?
não é feminista, mas ser uma afirmação de gênero autoritária, é uma coisa que não temos, temos em poucos lugares, sim? A liderança de uma figura feminina profundamente reacionária e militarista, sim? Como é o caso dela, com um negócio, com um discurso racista, com um discurso xenófobo, enfim, ainda que seja um bolsonarismo light. E do outro lado, uma direita que começa a reconhecer que é necessário entrar na disputa pelo social. Então, uma direita mais sensível, menos dura, sim? Mais democrática nas formas, que é a que representa o chefe de governo da cidade de Buenos Aires. Como vai se resolver isso? Não sabemos. Mas, certamente, uma coisa nós temos que estar convencidos. A direita sabe se organizar. E a direita sabe sempre priorizar o que é melhor para chegar no poder. A diferença de nós. Nós, muitas vezes, pensamos que priorizar é destruir o nosso companheiro, companheira, nosso aliado. A direita sabe que não tem nada mais importante que chegar no poder. E vai escolher o melhor caminho, pelo menos o que eles pensam que é o melhor caminho. Portanto, essa disputa é muito importante de acompanhar, porque eles estão calibrando. Sim? E nós temos que nos prepararmos na América Latina para um momento muito difícil, no mundo todo, mas na América Latina também, muito difícil que vamos enfrentar. É muito difícil o momento que nós vamos viver, não em dezembro, quando acabe o isolamento, ou em janeiro, não sabemos quando, ou em outubro. Sim? É muito complicado, porque a economia mundial está em crise, porque os processos de criação de uma nova forma de integração multilateral estão em crise. Olha o que está acontecendo na Europa. A Europa é uma usina de nacionalismos, porque a Europa... O que faz desde a União, desde o governo da União Europeia é estimular que os países não tenham outra vontade que sair da União Europeia. Porque é uma camisa de força. A União Europeia, em vez de ajudar, condiciona. E coloca condições muito duras. A Espanha mudar a sua legislação trabalhista para receber ajuda. Porque dizem que é uma legislação trabalhista muito favorável ao trabalhador. Portanto, nós vamos viver um momento onde o nacionalismo, na sua versão autoritária, está sendo promovido pelos próprios setores de poder. E por isso é a grande complexidade do fenômeno Bolsonaro, que nós temos que combater não apenas um xenófobo, racista, autoritário e violento presidente. Estamos combatendo um clima de época que gera que, nesse contexto, os bolsonaros emerjam. Surgem, sim? Crescem. E essa é a complexidade, porque a direita se renova, ainda que sempre para trás, sim? Sempre seja para fazer com que a história regrida. Mas ela é um processo de criação regressiva. Se reinventa para regredir. E nós temos que nos reinventarmos para progredir. Temos que nos reinventarmos para ir para frente e poder mostrar que esse avanço é fundamental, é um avanço civilizatório fundamental que a nossa sociedade precisa. Que é o avanço de pensar como, nesse contexto, somos capazes de construir direitos historicamente negados, direitos que conseguimos conquistar e nos roubaram, direitos que ainda surgirão. Evita Perón, que é a grande referência de todos nós aqui nesse governo e no progressismo argentino, nos movimentos populares, ela falava uma coisa que é muito importante. Ela falava, onde tem uma necessidade, nasce um direito. E esse tempo pandêmico é um tempo de necessidades. Então, nós podemos ver agora que essas o governo como um processo de frustração dessas necessidades ou o governo como um catalisador
um criador, um potenciador dos direitos que estão se gestando na nossa sociedade a partir dessas necessidades. Onde tem uma necessidade, nasce um direito, falava Evita. E aí temos que estar nós, sim? Nas necessidades do povo, construindo direitos. Então, temos que nos reinventar, nos companheiros. E essa é uma luta comum. É uma luta, a luta do Brasil nessa direção é a mesma luta que nós. Vocês agora, nós, agora, brasileiros, brasileiras e brasileiros por adoção, estamos numa situação extremamente difícil. Mas a luta dos movimentos populares, do povo brasileiro pela democracia, é a luta também do povo argentino pela democracia. Não são duas lutas diferentes. É exatamente a mesma. E nós, eu lhes garanto, desde o governo argentino, vamos fazer todos os esforços para que o Brasil volte a ser o que o Brasil já demonstrou ser, o grande faro da democracia, do desenvolvimento e da justiça social para a América Latina. Obrigado, Pablo. Já se passaram 1 hora e 6 minutos, nós nem percebemos aqui, né? Tá muito interessante as reflexões que você coloca. Aqui, deixa eu até pôr aqui a Wanda, aqui do... Cadê? Sumiu aqui. A Wanda do... Aqui do Capão Redondo, Parque Santo Antônio, ela escreve o seguinte: ótima reflexão, ótima live, obrigada, Pablo Gentili, e vários, aqui Luiz Donizete, parabéns aos irmãos argentinos e ao seu presidente humanista. Não, no Brasil não existe presidente sem um encosto, enfim, as manifestações aqui são várias, e eu queria pedir para o Adriano fazer uma última questão para a gente fechar essa live aqui, porque o Pablo trabalha no MEC, no Ministério da Educação e Cultura da Argentina, e pelo visto está no seu gabinete de trabalho e tem muita coisa para fazer ainda, e a gente tem que liberá-lo, mas agradecendo muito essa contribuição. Adriano, faz uma última questão para a gente fechar essa live aqui, maravilhosa. Ainda bem que você me deu essa chance. Pablo, eu quero te fazer um pedido. Acredito que um dos projetos mais espetaculares da Argentina é aquele projeto da ESMA, daqueles jovens monitores explicarem a história da Argentina. E quando a Cristina pôs o Museu das Malvinas lá dentro, eu me dava ao trabalho de ficar dias inteirinhos vendo aquelas delegações de jovens do interior, crianças do interior, aprendendo a história das Malvinas. E quando eu ia lá para o aeroparque, andar no Parque da Memória, tem aquela simples portaria lá, bem, bem humilde, assim, bem despojada, com poucas explicações. E, durante o governo do Macri, aquele projeto maravilhoso que só inaugurou nos últimos dias da Cristina, lá, que é o Prédio dos Correios, a Baleia Azul, praticamente ele fechou durante 4 anos, inventando que tinha que fazer uma reforma. Então, quero te fazer um pedido. Como brasileiro, melhore as condições para receber as pessoas, os estudantes, aqueles jovens monitores, jovens, bem fantásticos, inteligentíssimos. Até ao lado lá da ESMA, lá no fundo, tinha aquele museu, que tinha aquele pequeno museu que tinha o Ford Falcon como carro da repressão argentina e tal, que a Vitória Basualdo fez esse trabalho fantástico da condenação da Ford pelos crimes da Ford e da Mercedes dentro da fábrica. Então, como você está num cargo muito importante, aí no Ministério, valorize, não sei como está essa questão de que Ministério pertence, mesmo aqueles marcos da corrente que tem nas calçadas, de jovens que desapareceram, e tem aquelas placas dos marcos da memória, aquelas coisas importantíssimas, para que nunca se esqueça, que eu queria que você pegasse essa questão e não esquecesse disso.
e a influência que o Ministério da Educação possa ter, que faça para isso, tá? E cumprimente todos os companheiros aí da redação do Página 12, de manter uma coluna diária sobre os mortos e desaparecidos da Argentina. Viva Perón! Muito obrigado, Adriano. Sim, você menciona uma coisa que é muito importante e é central para qualquer sociedade democrática, que é conhecer a sua história e ter memória. Não? Nós temos que ter memória. Na Argentina, a memória não é apenas a memória dos desaparecidos, ainda que a experiência que você conta é mais comovedora, ou de um ex de uma escola de mecânica da Armada, que foi transformada num campo de concentração. Um lugar tão sagrado para a vida humana como é uma escola, transformado num lugar de morte, de tortura. Dentro da Escola de Mecânica da Armada, ESMA, tinha uma maternidade. Olhem vocês a crueldade desse pessoal. Onde as jovens eram levadas, grávidas, seus filhos eram roubados e logo depois elas eram assassinadas ou jogadas no Rio de la Plata desde os aviões. Sim? Ainda vivas. Aí, naquele lugar onde você menciona o Parque da Memória, tem as placas com os nomes dos milhares de desaparecidos. E você, Adriano, deve lembrar que está o nome e a idade. E se estavam embaraçadas ou não. E se estavam grávidas ou não. Exatamente. E a grande maioria desses assassinados, desaparecidos pela ditadura militar, tinha menos de 30 anos. E a grande maioria, menos de 20. Portanto, nós temos uma enorme responsabilidade que é dupla. É, por um lado, fazer a nossos jovens e crianças não esquecer que isso aconteceu. Essa é parte da nossa história, uma história que não gera nenhum orgulho, que nós ficamos envergonhados, mas é uma história que não vamos negar. Porque o pior que podemos fazer para que isso aconteça de novo é negar que isso aconteceu. Então, esses eram argentinos e argentinas também, que assassinavam argentinos e argentinas. Sim. Mas também temos que dizer para esses jovens que esses outros que estavam sendo assassinados eram jovens como eles. Que começaram na sua escola secundária. Eu adoro o movimento secundarista brasileiro, ainda que possa estar em crise e todo, mas é uma fonte de energia, de vida, de transformação. E é muito importante que os partidos políticos progressistas, de esquerda, populares, tenham militância nos jovens de 13, 14, 15 anos, porque aí que começa a se construir a consciência política. E também nas universidades, naturalmente. Então, nós temos que mostrar as duas coisas. Isso aconteceu, mas os que estavam aí lutando pela democracia, arriscando sua vida, tinham a idade deles. Isso ajuda a pensar como estamos vivendo hoje. Nós, claro que não queremos voltar aos anos 60, 70. Temos nenhuma saudade temporal que queremos repetir. Mas nós queremos recuperar, sim. E esse é o grande desafio das madres e abuelas de Plaza de Mayo. Elas não querem que voltemos à década de 70, porque muitos erros foram cometidos. Mas elas querem recuperar o espírito de revolta, de transformação, de militância, de esperança dos seus filhos e dos seus netos. Portanto, isso é um enorme desafio que temos. Mas esse patrimônio, Adriano, não é só argentino. Esse patrimônio é latino-americano. Esse é um lugar que nós temos certeza que não é só nosso. É também dos brasileiros. Porque inspira muitos brasileiros e brasileiras que também têm uma dívida com a memória. Nós, no Brasil, temos uma dívida com a luta, sim? Junto aos organismos de direitos humanos, pela verdade, pela justiça. Sim? Porque, evidentemente, tivemos uma grande dificuldade de encontrar um espaço para construir esses caminhos da memória histórica que precisamos.
Portanto, esse é um trabalho que serve, e não é apenas também da Argentina, da América Latina, é do mundo. A minha secretaria aqui no Ministério da Educação está trabalhando muito ativamente para que o espaço de memória da Escola de Mecânica da Armada, ESMA, seja reconhecido como patrimônio histórico, sim, da humanidade, um espaço de preservação dos direitos humanos. Aconteceu nesse lugar uma das barbáries maiores que a humanidade jamais viu, assistiu. A morte sistemática, a eliminação sistemática de milhares de jovens, de militantes, de ativistas, de sindicalistas, a tortura, o sequestro e roubo de crianças. E a Argentina conseguiu transformar isso, esse espaço de morte, num símbolo da vida e da memória. Portanto, nós no Ministério da Educação estamos trabalhando para isso que você, Adriano, estava pedindo, aconteça. Sim? E que seja um espaço da memória da humanidade. Os acontecimentos bárbaros, os genocídios, não acontecem contra uma nação, acontecem contra os seres humanos do mundo. E é por isso que nós temos que estar contra toda forma de genocídio. Sim? E o que aconteceu na Argentina foi um genocídio. 30 mil desaparecidos, milhares de crianças assassinadas, mortas e sequestradas. Ainda hoje, as avós da Praça de Mayo recuperam os seus netos, já com 50 anos, que viveram desde que foram sequestrados aos poucos dias ou semanas de vida, com famílias que os apropriaram indevidamente. Portanto, esse é um grande desafio, a luta pela memória. Porque a luta pela memória é a luta pelo presente e o futuro, não é a luta pelo passado. E nós estamos juntos, lutando pelo futuro, aqui na Argentina e aí no Brasil. Não abaixem as forças, as esperanças. O Brasil vai voltar a ser o grande país que foi nessas últimas décadas, e nós vamos a voltar a ter uma grande mulher ou um grande homem presidente representando os interesses do povo brasileiro daqui a muito pouco tempo. Provavelmente, quando nós olhamos para trás, parece que há muito tempo nós tivemos os governos de Lula e Dilma. Sim? Mas, assim como parece muito tempo para trás, provavelmente é muito pouco tempo para frente o que falta para que o Brasil recupere a esperança. Então, estamos juntos e, com certeza, desde aqui, trabalharemos para que isso aconteça. Obrigado, Donato. Obrigado, Adriano. E continuaremos aqui. Contem conosco sempre. Obrigado, Pablo. Muito obrigado mesmo. As pessoas estão muito impressionadas, estão muito contentes com essa live. Aqui a Jane Moraes fala: live maravilhosa, continue com esse excelente trabalho. Vamos compartilhar com amigos, conhecidos, colegas, família. É isso, dá para compartilhar ainda, vai ficar no Facebook. A Tereza Reis fala uma reflexão de respeito. Parabéns, Donato, Pablo e Adriano Diogo. Enfim, muita gente cumprimentando aqui. Queria agradecer muito ao Pablo, muito mesmo, dispor um pouco do seu tempo, no meio do seu trabalho, nos ajudar com essa reflexão super importante, com a clareza que você fez isso, com o didatismo, as pessoas ficaram atentas, enfim, muito obrigado mesmo. A gente agradece e a gente sai daqui também com a esperança que você nos apontou aqui, né, que a força do povo brasileiro já se manifestou em outros momentos e vai se manifestar de novo, né? A gente está num período de trevas, mas a gente sabe que vai superar isso e eu também sou daqueles que acredita que isso não vai demorar tanto assim, não serão 21 anos de trevas como nós já passamos. Em muito menos tempo, a gente vai estar aí de volta transformando o Brasil num país mais justo, mais solidário, que é a vocação do nosso país. Obrigado, Pablo. Obrigado, Adriano. Obrigado a todos que nos acompanharam nessa live. Amanhã, às 18 horas, a gente tem uma outra live. Obrigado. Sempre com um tema muito especial aqui. Grande abraço, Pablo. Só me deixa dizer uma coisa, Donato, antes de encerrar, porque eu me lembrei de uma coisa muito interessante que fala sempre o Pepe Mujica, e que é muito importante para o Brasil hoje, para nós, brasileiras e brasileiros, lembrarmos,
Ele diz, cuidado, companheiros, não há vitória definitiva. Isso é o que lembram os nossos governos progressistas na América Latina nesses últimos anos. O governo imenso do presidente Lula e da presidenta Dilma foi uma enorme transformação, mas não foi eterno. Então ele diz, não há vitória definitiva, mas também não há derrota definitiva. Portanto, a preparar todas a nossa inteligência, criatividade, força militante, que o bolsonarismo pode estar muito mais perto de acabar do que pensamos, se nos organizarmos e trabalharmos para que essa derrota se torne mais urgente e necessária. Obrigado, Pablo. Um grande abraço. Obrigado. Grande abraço a vocês também. Obrigado.